What's up, learners? How are you doing today? My name is Junior Silveira. I am your English teacher, and welcome to one more video. Pay attention. E o que significa at all? Não sei. E antes de começar, eu quero pedir humildemente o seu like. Pra quê? Pra quê? Pra ficar feliz. Também não se esquece de se inscrever neste canal e acione ele. O belzinho, porque ele vai te avisar toda vez que um vídeo novo for postado aqui neste canal. Feito isso, eu vou te explicar agora o que é at all. Olha, até que rimou, né? Mais ou menos, mais ou menos. At all, entre outras coisas, pode significar definitivamente, de qualquer forma, de qualquer jeito, ou de jeito nenhum, nem um pouco, não mesmo, e etc, etc. Com ele, a frase acaba ficando um pouquinho mais expressiva. For example, pay attention. I have no time at all. Eu não tenho tempo nenhum. They haven't studied at all. Eles não estudaram nada. I can't sing at all. Definitivamente, eu não consigo cantar. Então você percebeu, né? Para dar aquela ênfase, aquele up na frase, você usa o at all. E a pronúncia é isso mesmo, at all. Claro que você pode falar at all, tá tudo bem, mas um gringo nativo ali de verdade, né, numa pronúncia do dia a dia, falando rápido e tudo mais, você vai ouvir e também tente falar at all. Errou! At all. Repeat after me. At all. Great. Para mais dicas como essa e outras mais, me siga lá no Instagram, @JuniorSilveiraOficial, porque lá eu posto muitas dicas de inglês e também coisas da minha vida e tudo mais. Lá no Stories também tem muitas dicas bacanas. Então não deixe de me seguir lá, ok? Tô esperando você lá, manda uma mensagem pra mim que a gente troca uma ideia numa boa. Tento bater papo com todo mundo. Aqui sabe como é que é, brilhagem total. Vai na minha que você brilha. So that's it for today. Thank you very much for watching. E lembre-se, o quê? See you around. Bye. That's right. Tom and Jerry, that's my favorite cartoon, one of my favorite.